Rapaz, cara, abriu esses cocos, descascou os cocos no dente pra ir, velho. No dente, vai tirando os cocos, ué. Ah, Meu Deus do céu. Olha a quantidade de coco que vai tirado. Bota no. Ah, papai. Rapaz, é incrível, velho. Haja dente, meu irmão. É incrível. Verde agora? É É o verde. Pai eterno. Olha, mano. Rapaz, o bicho do coco verde, Esse é ó. o pitbull. É o pitbull todo. Rapaz, é incrível, velho. Meu Deus do céu, ficou tudo bom. Tudo bom, coco. Rapaz, coco veio, meu rapaz aí, velho. Olha a quantidade de coco que já descascou. Olha isso, rapaz. Em frente ao bloco 245 Alpa aí. Shopping nenhum. Olha isso, rapaz. Maria. Tudo no dente, descascou tudo no dente. Eita.